Eu te avisei pra não sair de casa, não foi? Sandra, você sabe tanto como eu como é a fome. Não precisa pensar em mim, mas pensa na minha filha, ela tá em casa. Eu sei, querida. Por isso acho que você não vai se importar. Ah, não se preocupa com essa filha, não. Ela vai ficar bem. Ou é você, ou sou eu.